Olá pessoal, aqui mais uma vez o Abraão do canal Palma Rende. No vídeo de hoje quero falar mais uma vez sobre a plantação severa ou espada de São Jorge, como é mais conhecida. Mas antes de entrar no vídeo, já quero pedir para você deixar o like, compartilhar e se inscrever se achar que o vídeo aí teve algum proveito para você, beleza? Nesse vídeo eu quero falar dos 5 motivos por que devemos ter espada de São Jorge em casa. Primeiro motivo. Ela purifica o ar. A sansevieria é considerada pela NASA como uma das melhores plantas para purificar o ar de um ambiente. Ela é perfeita para eliminar do ar substâncias tóxicas, como o benzeno, presente em detergentes, o xileno usado em solventes e outros produtos químicos, e formaldeídos usados em produtos de limpeza. A planta absorve esses componentes químicos durante o dia e libera oxigênio à noite. Por isso tem a capacidade de deixar o ar ambiente dentro de casa muito mais puro. Se você é fumante, é super recomendado aí, você cultivar essa planta na sua casa ou no seu apartamento. Segundo motivo, ela vive muito tempo. Por ser natural dos países africanos, essa planta é acostumada com condições muito áridas, por isso tem vida longa, mesmo não sendo regada com frequência. Mesmo ela estando exposta a altas temperaturas. Terceiro motivo, não precisa de luz direta. Por ser acostumada a crescer aos pés de árvores na África, ela não necessita de luz direta. Coloque em um ambiente iluminado ou meia sombra, permitindo que ela permaneça aí algumas horas do dia com luz que será suficiente para mantê-la bonita e saudável. Quarto motivo, ela sobrevive em climas amenos. Apesar de ser originária de um continente tão quente quanto a África, a espada de São Jorge fica feliz em temperaturas entre 30 e 24 graus Celsius, ou seja, é perfeita para ambientes internos ou meia sombra. Quinto e último motivo, ela não precisa ser regada todos os dias. Antes de regar sua planta, a dica é sentir a umidade da terra. Se ainda estiver úmida, considere regar aí outro dia. Durante o inverno, vale a pena diminuir a frequência da rega, dando um espaço de 20 dias entre uma rega e outra, beleza? Bom, pessoal, era isso que eu queria estar deixando para vocês pelo momento. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe aí o seu joinha, compartilhe o vídeo e inscreva-se no canal, tá ok? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.